Sejam muito bem-vindos, você está ouvindo Ruídos. Eu sou o Flávio Rodrigues, estou aqui com meu amigo Todd Cavacama. Tudo firme com a dona Irmi. E hoje a gente vai bater um papo sobre gosto. Afinal de contas, gosto se discute sim ou não? Bom, nós achamos que sim. E para bater esse papo, a gente também tem aqui novamente a presença da nossa querida Maria Carolina Simões, que é musicoterapeuta, percussionista, mestrando em psicologia clínica pela PUC São Paulo, para enriquecer essa nossa discussão. Tudo bom, Carol? Prazer ter você aqui novamente com a gente. E aí, meninos? Estou muito feliz de estar de volta. Que bom, que massa. Foi tão legal da última vez. Muito obrigada pelo convite. Muito bom. E é claro que quando a gente fala de gosto musical, isso tem a ver com a nossa trajetória, né? A gente falou bastante disso até no programa que você teve aqui com a gente. E a gente vai discutir isso um pouco ao longo do programa. Mas eu queria começar trazendo uma questão que é: as pessoas transformam muitas vezes os gostos musicais numa espécie de oráculo, né? Quase um horóscopo. Pesquisando aqui para a pauta do programa, eu achei, por exemplo, uma lista que fala sua personalidade de acordo com o que você ouve. Ó, por exemplo, quem gosta de blues tem alta autoestima, são criativos, extrovertidos, gentis e tranquilos. Quem gosta de dance são criativos e extrovertidos, mas não são gentis. Olha só, se você gosta de dance aí, tá ouvindo a gente, você não é gentil. Pelo menos tá falando aqui o site, né? Como é que vocês enxergam essa horoscopização do gosto musical? Ah, olha, eu acho que assim, essa horoscopização, adorei esse termo, de tudo, tem sido uma tendência, né? As pessoas, né, as pessoas vão gostando cada vez mais de criar caixinhas pra poder rotular as pessoas, né? Seja no gosto musical, no gosto na gastronomia, enfim, né, no estilo, em tudo. Então, a gente cada vez vê muito essa onda, né, de você separar as pessoas pelo que elas consomem ou aparentam consumir ou aparentam ser, né? Tem um nível disso que eu acho engraçado, né, que a gente escuta umas coisas dessas, assim, mas como musicoterapeuta, não só como musicoterapeuta, né, como amante de música, como ser humano e social, eu não acredito nessa horoscopização. Acho que pode até ser um exercício de pesquisa, pode até ser um exercício para reflexão e pode ser engraçado, mas como musicoterapeuta eu entendo a música e o gosto musical de outra forma. Eu entendo o gosto musical como um universo por si só, né? E que é composto não somente por esse gosto musical sonoro, né? Que ele é uma construção social, assim como toda a nossa forma de viver e estar no mundo. Assim. Mas é isso, essa sociedade parece que necessita botar todo mundo dentro de uma coisa específica, né? Às vezes até uma coisa meio mercadológica, né? Se você consegue definir as personalidades, você consegue vender melhor as coisas. Se você fala pra pessoa que ela é isso, ela meio que daquela engenharia reversa, né? Ela vai achar que realmente ela é aquilo, então ela vai ir atrás daquilo, né? Então, são acho que lógicas do mercado aí que acabam indo para as outras áreas, né? Eu acho que, na verdade, vocês estão falando isso porque na tabela aqui deve ter dado alguma coisa ruim de vocês. E por isso vocês estão aqui descreditando a tabela, né? É. Por exemplo, o Todd gosta de rock e rap, que eu sei. Então, Todd, você tem baixa autoestima e alta autoestima ao mesmo tempo. Olha só, de certa forma é completo, né? Você tem aí as duas possibilidades. É o caminho do meio aqui, é o zen budismo, entendeu? Sempre o caminho do meio, não tem nem alto nem baixo, eu procuro o meio ali. E é doido isso, né, que você falou da questão mercadológica, que é de total a força propulsora, né, de qualquer rotulação, assim, e isso acho que tem tanta força porque a gente tem uma necessidade de pertencer, né, e então, quando a gente lê uma coisa, vê uma coisa que ressoa, de certa forma, com a gente, e a gente, ah, olha, eu gosto disso, eu faço parte disso, isso dá um prazer grande, porque é como se a gente se achasse no mundo. Isso é muito legal, mas também é usado de maneira duvidosa, assim, né? Também criando universos que não são reais, assim. É ótimo a gente pertencer, mas o pertencer pode ser muito plural. Na verdade, ele é muito plural, né? De maneira geral, as ciências humanas, às vezes, querem ter uma legitimidade e, para isso, elas se apoiam em coisas das ciências exatas. Então, na ciência exata é aquilo, é exato. E aí, eu tento traduzir uma coisa da ciência humana para isso, né? Então, falar, se você é assim, é isso.
Mas, meu, não, né? Isso, a ciência humana é muito mais complexa. E tá acontecendo, na verdade, o contrário, né? A ciência exata, você hoje entende ela, que ela não é tão exata assim. Né? A água em ebulição a 100 graus. Tá, mas 100 graus aonde? Na praia ou no Monte Everest? Ou vai ser diferente o ponto de ebulição? Então, isso é um processo, né? Que eu acho que sempre teve na ciência humana essa tentativa de colocar fórmulas também para falar, olha, eu também sou ciência. E a gente tem mais é que aceitar que a ciência humana ela é complexa e não dá para reduzir numa tabela. Né? Então você é isso. Bom, deu para ver que gosto dá pano para manga. Só o comecinho do nosso papo. Vamos então, vamos discutir o gosto. Vamos lá. Papo, vou iniciar aqui narrando um caso que acho que muitos ouvintes vão se identificar. Você ama uma música, acha ela sensacional, fica sempre ouvindo, admirando as melodias, as harmonias e pensando, nossa, essa música é perfeita. E aí você tem um irmão ou irmã mais velha que fica, tira essa porcaria daí, que música horrorosa. Acho que todo mundo já passou por isso, talvez não com irmãos, mas talvez com pais, parentes mais velhos, ou já esteve do outro lado, né? Pensando, como essa garotada gosta dessas coisas, né? Pois bem, o pesquisador Seth Stephens Davidovits passou por isso com o irmão dele e escreveu um artigo para o The New York Times chamado The Song That Binds, ou A Música Que Liga, uma tradução livre aqui, né? Onde ele foi atrás de tentar entender por que isso acontece. Ele levantou diversos dados sobre as plataformas de streaming e percebeu, olha só, que o ano que a gente nasceu influencia na música que a gente escuta. Ele percebeu que, por exemplo, uma música que foi lançada no ano X atrai um público, geralmente mais jovem. Olhando os dados dessa música 10 anos depois do lançamento, a faixa etária de quem escuta ela também ficou 10 anos mais velha, ou seja, as pessoas costumam ouvir as mesmas músicas. A música do jovem de hoje é a música do tiozão de amanhã, né? Então, já preparei para ver os tiozão ouvindo One Direction, BTS, né? Vai ser legal. Baseado nisso, ele chegou à conclusão que os homens costumam formar seus gostos musicais mais ou menos entre os 13 e 16 anos de idade e as mulheres por volta dos 11 a 14. Por isso a gente vê muito conflito, né, de geração entre os gostos musicais. Um outro estudo, inclusive, feito na Inglaterra, com dados do Deezer, sugere até o que eles chamam de paralisia musical, o que aconteceria por volta dos 30 anos de idade, ou seja, que depois dessa idade as pessoas acabam não ouvindo mais nada novo, só as mesmas músicas que gostou até aí. Carol, é por aí mesmo? A nossa geração influencia diretamente o nosso gosto pela música? Olha, sim, com certeza, mas da mesma forma que a gente estava falando antes, né? Eu não entendo as coisas como sendo tão organizadas dessa forma, né? Assim, à medida que a gente pode afirmar que a partir de uma idade a gente continua ou não continua escutando, nem que uma parte da nossa vivência define a vida como completo, né? Na verdade, assim, o nosso gosto musical, ele é uma construção social, e assim como construções sociais, a gente tem as bases, e depois das bases que direcionam a gente para certas vivências, a gente vai se deparando com vivências novas, fora do núcleo familiar, assim, digamos, né? Pensando num desenvolvimento padrão. E aí você vai se deparando com outras e isso vai entrando em conflito ou não com as suas predisposições e você vai escolhendo caminhos a partir daí. Isso não termina nunca, né? Dependendo do seu estilo de vida, da sua forma de ver o mundo e principalmente dos atravessamentos de mundos no seu, né? Das pessoas que fazem parte da sua vida, dos lugares onde você frequenta, do que você estuda, do que você interessa, isso não vai terminar nunca, né? Então, tem uma escolha, né? Tem um contexto que vai talvez ser mais fértil ou menos fértil para você ter um repertório musical mais amplo ou não. Mas de qualquer forma, é difícil chegar a respostas tão exatas, né? Claro, a música da nossa adolescência, ela é importantíssima, porque na adolescência a música, ela é uma ferramenta de integração social muito determinante, né? Porque a gente vai crescendo para se diferenciar, né? A criança vai crescendo e vai, no desenvolvimento dela, cada vez mais se diferenciando da mãe, e depois do núcleo familiar. E na adolescência chega esse momento que a gente precisa, né? A gente
tem uma punção aí hormonal e social que a gente quer ser tudo que o que a gente conhece antes não é, né? Se diferenciar e ser uma pessoa nova no mundo e diferente daquilo que você conhecia até então. Então, é claro que nessa época vão aparecer as primeiras novidades, vão aparecer as primeiras... E isso em todos os âmbitos, né? Vão aparecer as primeiras paixões, sejam elas pessoais por, né, por alguém, sejam pelas músicas, por um estilo de vida, por um artista. Então, isso é muito forte mesmo para nossa formação. É ali que a gente começa a se vestir diferente, a andar com gente diferente e se definir por isso, né? Tanto que os adolescentes são os mais fervorosos em relação ao estilo, né? Cada gênero musical tem uma cultura que vai definir onde você vai, com quem você anda, como você se veste. Pondo em perspectiva, tem tantos outros parâmetros pra gente analisar, né? Do que necessariamente a escuta musical de uma música popular. Então, eu acho que é coerente pensar que essas músicas que a gente escutava na adolescência, quando a gente escuta depois da adolescência, elas ainda têm um lugar de afeto, de latência importante. Mas eu não acho que para por aí. O cérebro, ele tá sempre fértil para você colocar informação nele e para essa informação ganhar uma associação positiva ou negativa e você trabalhar em cima disso. Então, isso não vai parar com a idade. A adolescência é o momento que a gente sai de casa, né? A gente quer conhecer gente nova, a gente começa, de fato, a socializar, o momento da paixão mesmo, a gente é apaixonado por tudo. E aí, vai passando o tempo, tem também o lance da nostalgia mesmo, né? Então... Eu sinto muito isso, assim, quando eu fiz exercícios de histórico, sonoro, musical com algumas pessoas, assim, você vê que ela fala, né, desse momento com essa nostalgia, né? Então, acho que tem muito esse elemento também da adolescência, da descoberta das coisas, né, descoberta do mundo, e, enfim, aquelas paixões adolescentes, né? Então, tem muito essa ligação por conta disso. Eu acho que pode parecer, né, que o gosto fica naquele momento, ele tá mais aflorado, mais... É o que você falou, né? Ele pode acontecer em todo momento, mas naquele momento ele tem muitos elementos acontecendo ao mesmo tempo que podem fazer com que a pessoa crie essa ligação, né? Agora, acho que indo na linha até do que você colocou, Carol, tem outro estudo aqui, a gente quer citar, que foi feito pelo pesquisador Nolan Gasser, que escreveu o livro Why You Like It? The Science and Culture of Musical Taste, que vai um pouco além dessa análise de dados e ressalta algumas coisas interessantes. Primeiro, ele atenta ao fato de que o bebê já é capaz de reconhecer e se relacionar com as músicas, ou seja, o gosto não é formado exatamente nessa idade, né, do começo da adolescência, mas já vem sendo construído desde a infância. E ele também atenta ao fato do quanto o fator social, né, que a gente falou, influencia nessas escolhas. Então, a música, como a gente sabe, é uma forma também de pertencer, a gente falou bastante disso, né? A música diz aos outros quem nós somos, de que maneiras a gente se identifica com o mundo, como a gente quer ser visto, né? É um fator de identidade. Inclusive, o Gasser escreve o seguinte: a música se torna aquela estaca no chão. Isso é quem eu sou. Não tem como dissociar, né, então, o gosto musical do nosso pertencer. É o que a gente tem falado, né? Na adolescência, acho que isso é caso de vida ou morte, né? Por isso que é tão importante. Você precisa ter alguma coisa que te define. Porque isso vai te ajudar a se vestir desse jeito, tudo, né? Às vezes, independente da sonoridade, às vezes você tava apaixonada, era pelo seu amigo do rolê, que era daquele rolê, e aí você começa a ir naquele rolê, e, né? Às vezes não era nem a música em si. Mas o pertencer, ele é extremamente importante, não só quando a gente acha alguma coisa que a gente se identifica, mas também se a gente for pensar, por exemplo, numa identidade sonora cultural, universal, que está relacionada ao nosso desenvolvimento sonoro humano. Quando a gente faz um processo de reflexão em relação às coisas que a gente escuta, a gente muitas vezes consegue identificar que existem alguns pequenos padrões nos elementos musicais desses gêneros, né, que você escolhe escutar, com uma relação com o lugar onde você vive ou a ascendência dos seus pais, né, sua. Então, o atravessamento cultural do pertencimento também é relevante. Mas o que eu acho bacana de falar é que, sim, a música enquanto gosto musical, ela tem muito esse lugar que é, isso aqui é quem eu sou. E eu acho que isso tem uma porcentagem que é saudável,
Mas tem uma outra porcentagem que é o que eu acredito que a gente discute muito de gosto musical, que é entender que às vezes o nosso gosto musical tá construído socialmente de maneira um tanto pasteurizada. Porque às vezes quando a gente diz muito quem eu sou, você tá quase num movimento separatista, né? Porque se eu sou assim, você não é assim, e eu e você... Peraí. Aí já vem, por exemplo, um discurso de preconceito em relação a diferentes gostos musicais. Então, sim, a música define um tanto quanto você é, mas a gente precisa atualizar esse conceito. Por isso que, como vocês bem abriram, né, que a gente acha que gosto musical se discute, sim. Porque nem todo gosto musical é, de fato, nosso gosto musical. Às vezes são padrões impostos. É que nem como tá muito em voga hoje, quando as pessoas fazem discurso de ódio e estão chamando de opinião. Né? Não, discurso de ódio é uma coisa, opinião é outra coisa, né? Da mesma forma, às vezes o seu gosto musical não é necessariamente o seu gosto musical e ele tá escondendo um preconceito, na verdade, que você tá chamando de gosto pra ninguém se meter. É um movimento constante de construção do gosto e de desconstrução, né? Eu acho que a gente tem que estar aberto pra sempre estar fazendo isso, né? E aí, inclusive, eu queria discutir agora, porque O gosto se molda com essas influências sociais, né, num nível muito mais profundo que só o estilo, né? De, ah, eu gosto de rock ou samba. A gente percebe que os elementos que agradam a gente numa música também diferem de acordo com a nossa vivência, assim. Tem um estudo, inclusive, publicado na CNN, que fez um experimento interessante. Ela deu diversos sons consonantes e outros dissonantes para pessoas que estão acostumadas com a música ocidental mais tradicional, né? Com essa música tonal. E comparou com a resposta de uma vila isolada no meio da floresta amazônica na Bolívia, que não conhece esse tipo de música. As pessoas dessa cultura mais tonal achavam as consonâncias bonitas e as dissonâncias feias. As pessoas da vila na Amazônia achavam tanto as consonâncias como as dissonâncias igualmente bonitas e interessantes. Então, é uma questão mesmo de construção social desses gostos, né, que a gente está vendo aqui. E aí eu passo a bola pro Todd, né, que é um cara que trabalha muito com ruídos, né, da música contemporânea, né, e ele teve esse processo de aprendizado, né, de construção do gosto e desconstrução para gostar desses ruídos que ele trabalha hoje, né, na noise music, por exemplo, né. Então, Todd, como é que foi esse processo para você? Começou bem antes, na verdade, né, de eu me aventurar na música contemporânea. Tocava cello já há um tempo, devia ter uns 21 anos. E assim, eu sempre gostei muito do som do cello, né? Do som do cello solo, ouvia aquele solo de cello, achava bonito. Mas quando eu via uma orquestra tocando, eu não gostava do som do naipe de cellos, achava muito feio aquele som. Só que eu, né, sempre pé no chão, falei, cara, ou eu mudo de instrumento, ou eu tenho que aprender a gostar desse som, né, que eu não gosto. E aí eu comecei a fazer umas meditações, assim, né, tipo, tentar realmente desconstruir essa impressão que eu tinha desse som que eu não gostava e ver se eu conseguia passar a gostar. Pra minha surpresa, foi extremamente fácil, assim. Tipo, questão de alguns dias, eu já não me importava com o som. E, assim, hoje eu amo o som do naipe de violoncelos na orquestra. Mas aí o que foi interessante foi que eu percebi que eu podia aprender a gostar de coisas. Que gosto não era uma coisa que eu nascia com uma predisposição a gostar de coisas X ou Y. Então, quando isso aconteceu, explodiu meu cérebro. Eu falei, cara, então eu posso gostar de tudo, mano. Todos os preconceitos que eu tinha antes, assim, de não gostar de tal estilo, de tal coisa, saíram, assim, da minha cabeça. Eu comecei a escutar tudo, principalmente coisa que eu não conhecia e coisa que me desafiava. Eu gostava muito, assim, ouvi uma coisa, não gostava, tinha aquela primeira impressão, eu falei, pô, então é isso que eu vou dedicar meu tempo. Aí eu começava a, né, ouvir várias bandas, vários grupos, várias, né, orquestras, vários ensembles tocando aquele tipo de música. Porque eu percebi que quando eu fazia esse exercício, o meu vocabulário se enriquecia muito, né? E eu, como músico, é muito importante você ter um vocabulário rico, né, dentro da música, né? E aí, assim, eu continuo fazendo esse processo, tanto que eu cheguei hoje, né? Eu adoro música, né, noise music, que a gente fala, né? Essas músicas que são só uns barulhos muito doido, que 99% das pessoas vai achar que não é música, né? Vai achar que aquilo é só muito de barulho, vai achar que tá quebrado o falante e tal. Mas, pra mim, foi, assim, extremamente enriquecedor. E abriu mesmo, assim, meu mundo pra muita coisa que se eu não tivesse tido esse lampejo, né, de, tipo, sacar que gosto não é uma coisa que eu nasço já no meu DNA, já tá, você vai gostar disso. Eu acho que até hoje eu estaria tocando as mesmas coisas que eu tocava antes, estaria ouvindo as mesmas coisas, teria uma bagagem muito mais pobre, né? Entende o quanto isso, na verdade, tá falando de muitas outras coisas? A gente tá falando de racismo, a gente tá falando de homofobia, a gente tá falando de gordofobia,
a gente tá falando de política, a gente tá... isso é exatamente isso. E eu acho que isso precisa muito chegar pra música, porque isso ainda não chega direito pro músico. Pessoas acham que é normal todo mundo achar que funk é ruim, porque existe um discurso de ódio racista dentro disso enorme, e que as pessoas não querem acessar, porque elas simplesmente falam, não, é que eu não gosto. E se eu não gosto, então, ó, acabou a discussão, e não quer ver, na verdade, o que tá por trás de um discurso pasteurizado, preconceituoso. É, a pessoa não se adapta, né, ela não quer se adaptar, e ela fica... ela morre presa àquilo, né? E aí tudo que é novo, de alguma forma, ataca ela, porque ela não quer mudar, porque é muito cômodo não mudar. É muito mais fácil você gostar das mesmas coisas, né? Você não tem surpresa, né? Você tá ali na sua zona de conforto total, né? E isso é com tudo. A gente já falou um pouco, então, sobre como o nosso gosto se forma. Mas vamos falar também de como a gente enxerga o gosto dos outros, né? É muito comum a gente ouvir dizer, ah, eu não gosto de gênero X ou Y, porque as músicas são todas iguais, né? Isso me faz lembrar até uma anedota que eu ouvi sobre o John Cage, né? Que é um músico americano de vanguarda, que a gente já falou aqui outras vezes. É, que ele teria levado, certa vez, um grupo de índios americanos para ouvir um concerto preparado para eles, onde seriam executadas peças de todas as épocas da música europeia. Aí eles estavam lá, o Cage, né, estava sentado do lado deles, vendo também o espetáculo. Aí começou, tocaram primeiro uma peça barroca, depois uma clássica, uma romântica, enfim. E por aí foi, né? No final da quarta música, o Cage virou pro líder dos índios e perguntou, né, o que eles estavam achando da apresentação. Aí ele teria falado pro Cage assim, olha, é tudo muito bonito, muito impressionante. Mas por que eles tocaram a mesma música 4 vezes? A gente já tinha entendido na primeira. Eu acho que isso mostra um pouco o problema que a gente está falando aqui, né? Dá para fazer um paralelo com o que é chamado de Other Race Effect, né? Que é quando a gente acha que as pessoas de outras etnias são todas parecidas entre si. É um efeito que acontece mesmo. Eu tava vendo aquela série Dark lá, que é uma série alemã. Eu tinha uma dificuldade para saber quem era quem lá realmente, assim, porque as pessoas são parecidas. É, né, porque a gente não tem essa familiaridade, né? Então, quando a gente tem mais familiaridade com uma determinada coisa, a gente consegue ver mais os detalhes, distinguir melhor. Quando é muito diferente, a gente vê tudo de maneira mais estereotipada. É, e aí, Carol, passando a pergunta para você, né? É, isso faz sentido na música também, né? A gente tem esse efeito acontecendo? É, faz sentido, porque é a mesma forma que a gente enxerga o mundo, né? Com a música acontece dessa mesma forma, porque o cérebro interpreta a música em mesmas áreas que interpretam outras coisas. Então, o mecanismo vai ser o mesmo. E é exatamente isso que você falou. O que eu não tenho tanta familiaridade, num primeiro, segundo contato, eu tenho uma visão meio flutuante da coisa. Eu já vou pro que eu espero que seja. Eu já vou pro que eu captei primeiro ou o que eu já tinha na minha cabeça que aquilo era. E se eu, por algum motivo, escolho ou não tenho oportunidade de me aprofundar, vai ser aquela associação e aquela sensação de que, ah, foi tudo a mesma coisa. E isso acontece com todos os estilos musicais. Né? Independente do que você escuta, provavelmente alguém acha, né, que tudo que você escuta é igual a tudo que você escuta, mesmo você sabendo que não é, mas é porque você conhece os caminhos daquilo. E também, sim, a gente tem os gêneros e tudo, porque eles têm similaridades entre si, porque tem uma história entre si, né? Então, um samba que não vai ter surdo, talvez ele se descaracterize da roupagem do samba. Então, claro que você vai ver, por exemplo, aquele instrumento sempre ali, mesmo que ele esteja tocando samba de quadra, choro, pagode, samba de roda, enfim. Pra quem tá de fora, ele talvez veja só o surdo e fale, é, tudo igual, mas de fato tem esse elemento em todas. Mas só se aprofundando você consegue ver que talvez tenham levadas diferentes que vão diferenciar cada samba dentro do mundo do samba. Isso precisa com que a gente dê esse passo para, né, tenha o interesse pra olhar as coisas para além do que a gente conhece ou do que a gente espera que elas já sejam. É interessante a gente falar, né, de familiaridade, que é um contexto que na estética, né, se fala muito, né? Por que a gente acha umas coisas bonitas e outras não? E familiaridade é um dos elementos principais, né? Então, o que é familiar, a gente gosta. E, né, se a gente pensa em familiar de família, né,
Eu, por exemplo, sou meio japonês, né? Na minha família inteira japonesa, eu consigo identificar muito bem as características das pessoas. E você vê muita gente falando que japonês é tudo igual, né? Se o pessoal olha pra minha família que é japonesa, vai achar que é todo mundo igual, né? Como você comentou da questão do Other Ways Effect. Então, acho que, né, quando algo não é familiar, realmente a gente vai achar feio, né? E acho que é importante ter a consciência disso, né? De você saber que, às vezes, você acha uma coisa feia, não porque ela é feia, objetivamente feia, mas porque você não tem essa familiaridade com aquilo, né? A Carol trouxe o exemplo do funk, né? Então, o funk tem muito disso. Tem muita gente que não gosta do funk porque é uma coisa que tá muito distante da realidade dessa pessoa. E aí ela cria uma fobia daquilo, né? Porque por estar muito distante dessa familiaridade, se a gente, né, pensar esteticamente, né? É algo que é muito feio para aquela pessoa. Uma das razões, né? Claro, tem várias milhões de outras razões, né? Racismo, etc, etc. Mas esse medo irracional, né, do que não é familiar também acaba acontecendo, né? Mas no nível elementar, é tudo música, né? No fim, é tudo a mesma coisa, né? Da verdade, né? Não tem diferenciação, né? Aqui no Ambrisa Zen, né? Tem aquele, né, que tem aquele dizer, né? Que é um pássaro, é um pássaro, é um pássaro, né? Música é música, é música, né? Então, se é funk, se é, né, música gospel, se é, né, ópera, né? É tudo música, né? Então, não tem por que, né, querer ficar dividindo tudo, achando que um é melhor que o outro, que é mais bonito que o outro. Bom, então, né, a gente veio falando aqui um pouco sobre essas questões, né, de que o outro às vezes parece muito parecido, mas tem alguns estudos que falam que, de fato, tem as músicas pop, né, recentemente, são sim muito parecidas, né, e que mudaram muito pouco desde os anos 50. Um artigo do portal Elix mapeou diversas músicas de 55 até 2010, descobriu poucas variações de timbres, de tessitura, né. Tem no YouTube, né, tem um canal do Rumi, que ele faz um quadro dele chamado Pop Theory, né, que inclusive ele listou alguns motivos de por que as músicas são parecidas, né. O primeiro seria que a indústria musical tem que investir muito dinheiro para lançar novos artistas, né, ou seja, ela não pode correr riscos. Outra coisa é que essa mesma indústria também acaba contratando os mesmos compositores para trabalhar, né. Ele até dá o exemplo do compositor Max Martin, né, que ele emplacou 54 músicas no top 10 da Billboard sem ter cantado em nenhuma delas, né. Ou seja, o mesmo cara escreve para Taylor Swift, Maroon 5 e as músicas realmente acabam tendo coisas em comum, com certeza, né. Vocês acreditam que isso tá só no mundo pop? Acho que não, acho que a gente acaba seguindo modelos, né. Eu acho que a gente mesmo, né, quando começa num estilo, a gente, para se validar, né, como a gente que faz música, né, a gente se valida se aproximando do que a gente vê como referência, né. Então a gente até brinca, né, quando a gente é adolescente, aí se fazia as músicas, parecia tudo Iron Maiden, porque pra gente era isso, né, bom é Iron Maiden, então se minha música parece Iron Maiden, então eu sou bom. Então eu acho que esse é um efeito que acontece. Mas eu acho que a questão do pop é só esse agravante da indústria, né? Porque a indústria não pode jogar dinheiro fora. Então, lançar um cara novo gasta muito dinheiro. Então, eles vão ainda mais, eu acho, que nisso, porque não pode se dar o luxo de arriscar uma grana e essa grana ir pro ralo, né? O cara não estourar. Inclusive, na música de trilha sonora de filme, isso acontece muito. Todos os filmes têm a mesma trilha sonora hoje em dia, porque são os efeitos que os produtores sabem que vai dar certo. Então, eles vão chamar os compositores que vão escrever todos aqueles efeitos. Então, a gente escuta aquelas músicas bem iguais. Né? Então, outro exemplo, né, de outro lugar que tá, né, a indústria volta com as mãos aí mexendo. E eu acho que isso também volta para o que a gente estava falando antes, do receio que as pessoas têm do desconhecido, do receio que as pessoas têm de serem desafiadas ou sair da zona de conforto. Porque eu vejo muito, por exemplo, o público decide muito o artista. A pessoa sempre fala de uma coisa, um dia ela fala naturalmente de outra coisa e imediatamente tem uma resposta negativa das pessoas, né? Como se, nossa, mas você não vai mais falar sobre isso? Mas quem é você agora, né? Mesma coisa com o músico. Pô, aquele teu primeiro CD. E isso gera uma insegurança grande no público, né? O público parece que vai procurar de novo a familiaridade, o lugar seguro, tranquilinho, a voz daquele artista, daquele jeito, as letras e tal. Encontra qualquer coisa que seja diferente e já responde a isso negativamente. E aí, claro, isso deixa o artista inseguro de inovar, já que às vezes as mudanças mais sutis já geram uma resposta negativa.
Muito bem, vamos chegando ao final do nosso episódio. Episódio que rendeu, hein? Deu pano pra manga, dá pra gente discutir aqui sobre gosto. E falavam que gosto não se discute. O que tinham na cabeça quando falavam isso? A gente ficou aqui horas discutindo gosto e tem pano ainda pra mais episódios, né? Pra terminar aqui com uma brincadeira aqui entre a gente propôs o seguinte. Cada um aqui vai falar, e vai ficar como recomendação pra vocês, alguma coisa que hoje a gente escuta, mas que quando a gente era adolescente, né, quando era mais novo, a gente não se imaginava escutando, né? Que o nosso eu adolescente fala assim, nossa, você escutando isso? Pra mostrar que o gosto muda, o gosto evolui, que a gente pode estar sempre aprendendo coisas novas, se desconstruindo, não é verdade? Essa é a mensagem do programa, então acho que tem tudo a ver. Então, começamos com a nossa convidada. Carol, o que você escuta bastante hoje? Que a Carol, lá, adolescente, começando a batucar, ia torcer o nariz. Uma coisa que me surpreende até hoje, quando eu penso na Carol de 15 anos, é que eu nunca imaginei que eu fosse, de fato, batucar e escutar a música de batuque. Mas não porque eu não queria ou achava que... Eu não sabia que existia. Aí, isso me pega até hoje, tipo, ter uma vida musical X até tal idade e, de repente, descobrir um universo musical que hoje define a minha escuta, assim, sabe? E meu trabalho também. E uma outra coisa que eu escuto hoje, que a Carol de antes já sabia que existia, mas acho que ela não se identificava muito, é samba. Quem não gosta de samba, bom sujeito não é, não é mesmo? Então, eu sou uma melhor sujeita hoje. Todd, e você? O que o Toddinho lá... Cabeludo também. O que você surpreenderia de ver o Todd de hoje escutando? Cara, acho que não só quando eu era pequeno cabeludo, cara. Acho que 6 anos atrás, se alguém me falasse que em 6 anos eu ia estar escutando isso, eu ia falar, mentira, mentira, para de falar bobagem. Que é Enya, cara. Enya, uma das, né, grandes nomes aí do New Age. É, nossa, mano, bota aqui, ouço meus amigos, curte aqui também, bota um Orinoco Flow lá. Aquelas harmonias bonitas, né? Aqueles sons agradáveis. Acho que é um pouco pra desintoxicar também, né? Das loucuras da música contemporânea. Mas é o que eu realmente ouvo, ativamente ouço. É... O que é muito legal. A gente bota, senta no sofá lá e só fica curtindo aquela sonoridade. Bom, eu vou entregar também uma minha, né? Que o Flavinho Cabeludo com certeza ia ficar surpreso. Até porque ele era um Iron Maiden zero, como eu brinquei aqui já, né? Que ele só ouvia Iron Maiden. Ouvi rap e curti tanto quanto ele gosta, né? Ouvi um Racionais MC e fala assim, nossa, de arrepiar, assim, eu ouço arrepio, né? Nunca pensei que eu consegui isso sem uma guitarra distorcida tocando, né, meu? Então, e consegui, assim, nossa, sou fanzaço do trabalho deles, né? E de outros, na verdade, de outros cantores de rap também, putz, Criolo, MC, acho os caras, assim, fantástico. E era uma coisa que, com certeza, eu torceria o nariz aí uns 10 anos atrás, ou talvez nem tanto. Fico feliz, né? Todos nós aqui evoluímos, olhamos para trás, né? Tem aquele ditado, né? Que se você não olha para trás e acha que você era um babaca, então provavelmente você ainda é. Então eu fico com essa mensagem aqui pro nosso público, né? Então vamos desconstruir nossos gostos, gostar de coisas novas, né? E é isso aí. E, Carol, obrigado por voltar. Tá, é sempre um prazer receber, as portas estão sempre abertas. E agora eu abro espaço aí para você deixar o seu até logo pro pessoal. Meninos, Todd, Flávio, eu que agradeço muito. O Ruídos é muito massa, tô muito feliz em voltar. Obrigada pela generosidade, contem comigo. Eu adoro as provocações e as discussões que vocês trazem. E, de novo, desejo vida longa ao Ruídos, assim como a vocês. E toda a trajetória musical, tô muito feliz, muito obrigada. Valeu, Carol, logo mais você tá de volta, com certeza, aqui que a gente já vai terminando aqui, já bolar os próximos. E Todd, e quem quiser entrar nessa discussão com a gente, pode mandar um e-mail, né? Pra onde? Exatamente, para ruidospodcast@gmail.com. E agora a gente tem um site oficial, olha que coisa chique, Todd, como é que é o site? Pois é, www.ruidospodcast.com.br. Isso aí, também estamos, como sempre, nas redes sociais, Facebook, no Twitter, é só procurar lá, Ruídos Podcast, fiquem ligados aí, que sempre a gente está pensando em novidades para o nosso público, então siga a gente lá e continue esse papo com a gente. Muito obrigado a você que nos escutou até agora, espero que você tenha gostado desse programa, olha só, e até mais. Falou! Falou!